Olha, amanhã é Dia das Crianças e mais de 100 famílias da Estância São Pedro II, localizada na periferia de Rio Preto, ganharam um dia de comemoração. As crianças ganharam presentes e as donas de casa alimentos para enfrentar esse tempo tão difícil. Veja só. Brinquedos usados, mas em bom estado, ficaram expostos para que as crianças pudessem escolher. Alegria para elas e para os pais, que dificilmente teriam recursos para presentear os filhos nessa data tão especial. Ah, é uma felicidade, porque muitas vezes não tem dinheiro para comprar, né? É, eles chegou aqui, já pegaram os brinquedos, escolheram. Aí depois foi lá, pegou a sacolinha. E foi só o começo. 100 brinquedos novos foram doados por padrinhos voluntários, além de 25 mochilas. O que você ganhou, Brenda? Essa mochila linda, aqui com rodinha. É o que você queria? Sim, eu sempre sonhei ter uma. Dia das Crianças é sinônimo de diversão, mas em tempos de pandemia também é de solidariedade. Na fila do alimento, cada chefe de família levou o que precisava. Eu tenho 2 filhos, não só hoje, que nem eu acabei de falar. Eu vou ter o arroz, o feijão e o leitinho para dar para eles, mas não só para mim, mas para todas as famílias fez diferença. Principalmente para as crianças, né? Ficou tudo feliz, alegre, estão todas com presente, estão com coisa para comer. Muito obrigado mesmo quem ajudou e que continua ajudando, tá bom? Muito obrigado. Tia Raquel, como é conhecida, acostumada a realizar ações como essa há mais de 20 anos, diz que nunca se emocionou tanto. Eu já vim aqui a 5ª vez e eu vejo cada dificuldade que essas famílias passam. A hora que eu estava vindo para cá mesmo, uma pessoa me procurou que o marido sofreu acidente, tem 5 crianças e não tem o que comer, não tem o leite para dar para essas crianças. Então eu queria que Deus ajudasse, que me desse saúde, que desse saúde para essas pessoas que ajudou a gente também, porque a gente tem que agradecer a cada um dos voluntários que saíram da sua casa, que vieram aqui para estar saindo essa festinha hoje. Eu quero agradecer a cada um de vocês, que Deus recompense a cada um de vocês, que Deus multiplique. Multiplica a Record também por ter dado a oportunidade da tia Raquel ter feito essa campanha para nós estar aqui hoje. Obrigado, tia Raquel. Parabéns pelo trabalho que você realiza e todas as pessoas, né, que fortalecem a vontade que ela tem de ajudar. Porque ela, né, sozinha não conseguiria, né, fazer esse trabalho grandioso que está sendo realizado. E obrigado a todas as pessoas que fizeram a sua doação.